E aí pessoal, aqui uma dica aqui bacana aqui, ó, interessante. Se o seu carro está fazendo um barulho na suspensão, antes de trocar essa peça que se chama pivô, você tem que falar para o seu mecânico conferir, ou então você mesmo, se tiver alguma habilidade. Nesse caso aqui, um Renault, ó, tava fazendo barulho aqui como se fosse o pivô estragado. Mas no caso aqui era o que? Folgado aqui, ó. As porcas, tá bom? De fixação dele, ó. As duas porcas da bandeja, onde vai fixado na bandeja. Então fica a dica aí, pode ser que folgue aqui, né? Alguém substituiu e folgou. E pode ser também que folgado aqui, o outro parafuso aqui, ó. Tá? Que trava ele aqui, ó. Na manga de eixo, tá? No conjunto aqui, ó. Então fica atento aí. Antes de trocar, verifique isso aqui, beleza? Valeu, até a próxima.